Olá, a lista com o nome dos microempreendedores selecionados, lista final, já foi divulgada pelo governo do estado para que eles participem exatamente da 53a Expofeira Agropecuária do Estado do Amapá. Mas algumas dúvidas surgiram através de alguns questionamentos dos próprios microempreendedores. A nossa equipe de reportagem retorna ao parque de exposições da Fazendinha. Exatamente para questionar o secretário de Trabalho e Empreendedorismo, Ezequias Costa. De acordo com ele, agora são prazos exatamente para acontecerem reuniões. Logo em seguida, os microempreendedores deverão também participar de capacitações. Caso alguém falte, é claro que pode até mesmo perder o lugar para expor. Nós estamos exatamente nessa área que é dedicada ao artesanato local. Vamos acompanhar mais detalhes com o secretário da Sete. O governo do estado abriu é um atendimento para os empreendedores que ainda estavam questionando a questão de ser classificado, estar em cadastro de reserva, mas, paralelamente a isso, nós também estamos, nós entramos em contato com os empreendedores, convocando eles para, a partir de amanhã, dia 21, começar o período de capacitação. O primeiro é a orientação geral para esse empreendedor que vai estar expondo. Nós vamos ter aqui bombeiros, PROCON, Vigilância Sanitária Estadual, a equipe da Secretaria de Trabalho e Empreendedorismo e a Agência de Fomento do Amapá, passando aquelas orientações gerais para os empreendedores. E a partir do dia 22 e 23 serão mais reuniões específicas para aqueles que vão comercializar alimentos, bebidas, para que eles possam participar das capacitações e assim estar é, autorizado, que eu diga assim, para poder ele poder preencher e, e assinar conosco, que é o termo de permissão de uso do espaço a qual ele vai estar é, trabalhando aqui dentro da Expofeira. Com toda certeza, a secretaria terá também equipes fiscalizando para verificar se todo mundo está integrado, todo mundo está cumprindo o que deve ser cumprido. Sim estamos falando isso para o empreendedor que a gente tem a tipo ela tem um regramento e cada empreendedor popular tem que obedecer esse regramento sob pena até de desclassificação dele para que ele não possa estar usando o espaço a qual ele foi selecionado a seleção em si todo o processo a gente vai acompanhar nós vamos ter equipe aqui em campo acompanhando tanto para a questão da pesquisa de faturamento e opinião e também dando acompanhando mesmo esse empreendedor no desenvolvimento da atividade e a orientação de descarte de lixo, como é que vai ser, entrada e saída de veículos, tudo isso nós vamos estar passando para esse empreendedor. Nós estamos aproximadamente com 10 dias antes de iniciar aí a 53ª Expofeira do Estado do Amapá. Ainda existe oportunidade de alguém que está na lista de espera poder vir a somar nesta edição? o que a gente está dizendo para esse empreendedor, os primeiros a gente está acompanhando agora aqueles faltosos que nos justificaram a sua presença ou por problemas de saúde também tem alguns com problemas de saúde outros de intempéries que já justificaram a gente está dando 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 esse prazo também para que ele possa apresentar a justificativa, mas para aqueles que faltarem nas capacitações nós vamos estar chamando o empreendedor que está em lista de cadastro de reserva para estar tá primeiros, mais bem pontuados, possivelmente serão chamados para participar. Em se tratando de empreendedorismo, teremos diversos segmentos nesta edição? Nós temos desde o empreendedor que vende churros, batatas fritas, as fritas em geral, a, a empreendedores que vão comercializar hambúrgueres, é, comidas típicas, todos esses vão estar aqui. Além nós estamos aqui hoje no Pavilhão do Artesanato da Feira Estadual do Artesanato Amapaense, que vai reunir 62 expositores dos municípios de. Macapá, Santana, Mazagão e outros do nosso estado vão estar aqui comercializando o melhor do artesanato amapaense. E como de costume, a gente não pode deixar de frisar que a expofeira agropecuária do estado do Amapá inicia no dia 29 de agosto e encerra no dia 8 de setembro. Nós ficamos por aqui e volta com você no estúdio.